Primeiro ministro Kairala Sanana Gusmau, husu Presiden Republika Jose Ramos-Zorta, atu kordena Hovisi Primeiro Ministro Nainrua hodi prepara festa findu anu ane sang mo celebra Natal no tinan notaka no taka kontas finduan. Kestaun ne'e hatu hosi Presiden Republika Jose Ramos-Zorta li husi diskursu ya Palase Presidensiál ba rupa e teken Presidente Hateten, lorong Tolno Loresen Ida Fulan dezembro, rigorosamente taka contas fin do ano. E o Ossan Routunebe ia transferir para No primeiro-ministro, hakara Halofila Fali ia tinan ida neha nessa tradição. Sefistado hateten, Estado o Timor-Leste 100% pronto. mebe implementa roadmap no Timor-Leste completa ou na barak, Implementa a ratificação no implementa do tratado ba lei. Emerenciana Pintu STL News.